Olá, olá, meus amigos, minhas amigas, de novo aqui estamos mais um vídeo. E nesse vídeo, de forma muito especial, eu e Sabrina vamos estar fazendo mais um react aqui do canal Mundo Sem Fim. Sabe onde eles chegaram? No Taj Mahal, exatamente o que vocês estão ouvindo. Exatamente, aquela música conhecida por todo mundo aqui no Brasil, do Jorge Benjor, conhecida como Taj Mahal, uma linda história de amor. Assim, o príncipe Jajehan, não sei se vocês se lembram dessa música. Sim, essa música foi feita em cima da famosa história desse príncipe e aquela princesa. Vai acontecer um monte de coisa nessa história. Espero que o Renan e a Michelle e Renan, possam contar pra gente. Eu já estive nesse local, o quê? Umas 3 vezes, 4 vezes. Sabrina teve uma vez comigo também. Uhum. Foi uma viagem muito interessante. A gente vai conversar sobre isso também. Vamos dar um pouquinho da nossa visão da cidade, do próprio Taj Mahal, da região. E hoje, mais uma vez, quem está aqui comigo é Sabrina Alves. Hello, pessoal! E aí, Sabrina, o que você mais lembra de Agra? Agra é a cidade onde está o Taj Mahal. Olha, infelizmente, o que eu mais lembro da cidade era a enorme, como é que eu vou dizer assim, fosso social, né? A distribuição de renda lá é muito ruim, gente, muito ruim mesmo, assim. Então, é uma cidade que ela foi totalmente depredada para a construção do próprio Taj Mahal. É uma cidade que você vê que foi arrancado todos os recursos naturais para poder colocar aquele gigante como um sarcófago, que nada mais é do que um sarcófago. Então, dá para ver em volta de como que a cidade foi depenada para construir aquilo ali. E é uma região lindíssima, por sinal. Pois é. Porque a gente visitou toda a região, a gente foi no Forte Vermelho, a gente foi numa cidade fantasma que tá ali do lado, que é uma cidade muito famosa também. Eu não vou ficar dando detalhes porque eu não sei o que eles vão mostrar. E aí a gente vê como era um local extremamente auspicioso, rico, um local muito bonito. E aí tem toda a história, para quem já conhece, sabe do que a gente está falando, né, desse... Enfim. Aí quem conhece a música, quem conhece a história, vai lembrar como é, sem muitas delongas. Siga o canal Mundo Sem Fim nas redes sociais, a gente está deixando aqui embaixo as redes deles. Também tem a minha rede, a rede da Sabrina, a rede do Nara Devachala. E vamos lá, curta, comente, compartilhe e não se esqueça de se inscrever no nosso canal aqui embaixo. Estou esperando o like de vocês também e que vocês se inscrevam no nosso canal. Bora lá para assistir mais um vídeo, olha aí, Agra, Índia, bora lá! Estamos aqui na cidade de Agra, indo visitar o Taj Mahal, uma das 7 maravilhas do mundo. Fica um pouco mais de 2 quilômetros daqui. Tá vendo, lá é mais frio. Um tuk-tuk cobraria uns 100 dinheiros para ir lá, é bem barato. Só que a gente está indo a pé porque é difícil negociar com eles. A gente fala, quanto vocês cobram? Ele fala, 10. A gente fala, não é 10, cara, fala o valor certo. Não, eu levo por 10. Aí você vai, ele fica te levando um monte de loja, assim. Fala, vem aqui na loja comprar não sei o que, vou te levar não sei onde pra comer. Aí você fala, não, cara, só quero ir lá, fala o valor completo que eu pago, mas é difícil. É muito difícil. E a Michelle tá de máscara, mas não é por conta da Covid, é por conta da poluição mesmo. Tô passando muito mal. Essa questão que ele tava falando dos tuk-tuk acontece também com táxi. Claro, não é só na Índia, mas isso é muito comum em locais turisticão assim na Índia, como Taj Mahal, Forte Vermelho, aí você vai para Varanasi, né? Nessas regiões que são famosas, você vai ver isso acontecendo com mais facilidade, é mais habitual. Frequência, né? Com mais frequência. Não é uma coisa legal, não. Eu mesmo já passei por isso, é extremamente irritante, porque a gente já conhece muitas vezes, tá com um grupo, e aí a pessoa tá trampando ali, é o trampo dela, é o trabalho dela, tem um jeitinho deles trabalharem lá. Quem sou eu para falar alguma coisa, porque é o jeito deles trabalharem. Mas a gente, às vezes, atrapalha, né, o nosso rolê ali que a gente está tentando fazer nessas regiões. Porque, imagina, são locais muito lotados ao mesmo tempo, tá? E a Michelle está de máscara, mas não é por conta da Covid. Ainda por bem. Conta da poluição mesmo. Já teria colocado faz tempo. Muitos dias, desde outras cidades. Tô tendo dor de cabeça todos os dias, meu nariz não desentope. É, poluição na então, Índia. Então a gente achou que vale a pena usar máscara para dar uma filtrada no ar.
Mas essa cidade aqui, ó, pelo menos essa parte aqui, é boa de caminhar, ó, tem uma calçada ampla. Olha, é raro isso, né? Eu acho que é porque, como vem bastante turista, o governo deve ter investido aqui para facilitar, né, a locomoção a pé aqui, para os turistas não serem atropelados. E aqui também tem cesto de lixo! No vídeo de Goa eles falam também, muito isso, né, amor? É para dar uma boa impressão, né? Assim, não é só aqui, tá? Tem vários lugares da Índia que já mostrou que são limpos, organizados. Só que a gente tava numa sequência de cidades doidas, assim, e aí aqui deu um contraste. Bom, pegamos um carinha aqui, ele falou que vai levar a gente lá pro Taj Mahal. A gente já tá quase chegando, mas pegamos aí pra... Falta menos de um quilômetro. Essa parte bonita de Agra, hein? Comercial. Ó, ele já começou. Quando a gente foi, tava fazendo umas partes assim. Isso daí não tava pronto quando a gente teve lá, não. É, eles estavam construindo. O moço da bicicleta deixou a gente. Ele andou com a gente 200 metros. Aí quando a gente foi subir na bicicleta, ele falou assim: ah, vai custar 50, o rolê total vai ser 50. Aí a gente foi, falou assim pra ele: beleza, vamos. Aí o Renan falou: não vamos pagar 50, né? O cara vai andar com a gente de bicicleta, a gente vai pagar mais. Na nossa cabeça, a gente já ia pagar mais. Aí ele andou, sei lá, faltava um pouquinho pra chegar aqui, e ele falou: ó, mas é 50 pra cada um. É, ele tentou oferecer umas lojas ali, a gente não quis, ele falou: ó, então é 50 cada um. A gente já ia pagar mais pra ele de qualquer maneira, né? Porque não é justo o cara carregar nós dois por 3 reais. Né? E o motivo de ele estar de bicicleta é porque perto do Taj Mahal não pode veículo a combustão, pra proteger mesmo, porque a poluição tava destruindo, ó. Tem carrinho elétrico e tal. Só isso que tudo estava construindo quando a gente foi. Eu lembro exatamente que a gente chegou. Fora, porque ali, um dos melhores horários para ir para o Taj Mahal, o pessoal que está assistindo, é quando amanhece o dia, porque o sol nasce atrás do Taj Mahal. É lindo, lindo para fotografia, é uma visão linda. Então, normalmente, a gente chega no final do dia anterior, em Agra. Dormimos, todas as vezes que eu fiz isso. Aí a gente dorme, de manhãzinha a gente acorda, muita gente vai nesse horário. E eu lembro que a gente acordou bem cedinho, né, amor? E sim, tava bastante fog, né, que é aquelas nuvens. E a gente tava nessa região, isso daí era barro. A última vez que a gente foi, né, eu tinha ido algumas vezes antes, com outros grupos, levando pra Índia. Eu sabia que tem algumas posições ali na hora do amanhecer do sol, né, do dia, que é muito disputado para fazer fotos de yoga asanas. Exatamente, também temos lá o Instagram Place in Taj Mahal. Sim. E é verdade mesmo. Será, os lugares, amor, que o pessoal que construiu o Taj Mahal já estava pensando nisso? Eu acho que sim. Eles estavam pensando num local para tirar foto para o Instagram, eu acho. Com certeza. E de ponta cabeça fazendo, claro, Sushasana. Certo. Então, pode ir, então. Tanto fazia ser ele ou não. Para comprar o ticket é por aqui. Aqui tem um caixa, aqui tem outro. O moço disse pro Renan vir nesse. O Renan conseguiu comprar o ticket naquela fila, que é aqui atrás, assim. Aí agora a gente veio aqui porque a gente vai ganhar uma garrafinha de água grátis, cada um, e um protetor para pôr no tênis, para andar no mausoléu. Olha, a última vez que eu fui, coberto, nem tinha isso. A entrada custou 1.300. Pelo que eu entendi, é 1.100 para avistar o Taj Mahal e mais 200 se você quiser entrar. Mas é muito bem lá cuidado, isso. Passamos a entrada, agora. Nossa, olha, a gente vai vir aqui na partinha e muito vai fazer raio-x. Realmente, quando aí a gente foi... Aí aqui é separado, foi em 2015, né, amor, que a gente ali foi. Ali a moça tá com o guia falou: ah, vem comigo que eu passo com você. Ela foi com ele. A última vez que eu fui. Mas aí, as de mulheres é aqui, ó. Sempre homem separado de mulher, porque aí... Entramos, tem um esquema forte de segurança ali na entrada e confiscaram o mucovinha. O mucovinha não pode entrar. O quê? Teve que ir pro guarda-volume. Eu queria fazer um pedido, se tiver alguém que... Às vezes você não sabe o que pode ter dentro para evitar alguma coisa. Quando a gente foi nos outros pode ser tempos, bomba. Amor, não sei se você lembra no Rakshardhan e outros, não pode entrar com nada mesmo nesses lugares, nada, nada, só dinheiro no bolso e no máximo o passaporte, é verdade, sabe? É verdade. Porque infelizmente, né, tem as violências. Mande de fazer foto, vocês fazem uma montagem, por favor, do Mucovinha no Taj Mahal, porque é muito importante ele ter uma foto aqui. O Mucovinha não vai poder ver o Taj Mahal, vai ficar brabo. Agora preparem-se para comprar sorvete na saída. Essa parte aqui, ó, já é dentro do complexo. Essa aqui é a porta de entrada pro Taj Mahal. Só a porta já é bem bonita. É bem bonito. Atravessando essa coisa aqui, ó, essa portinha aqui, a gente já vê ele.
vários poetas já prestaram várias homenagens ao Taj Mahal. Dizem que não é uma construção, não é um mausoléu, mas sim uma poesia, uma dedicação de amor escrita em pedra. E realmente o lugar aqui é bem complexo, tem um monte de detalhe assim que complementa a obra, não é só a construção mesmo que interessa aqui. A gente vai mostrar alguns efeitos. Aqui na entrada já falam que tem um. Acho que tentar chegar ali mais perto. O detalhe aqui, ó, é que dizem que quanto mais você se aproxima, menor ele vai ficando. É um efeito visual, só que acho que tá todo mundo tentando fazer esse efeito aqui. Mas olha só, à medida que você se aproxima, parece que ele vai diminuindo de tamanho. Quando a gente estava ali fora, a gente não conseguiu mostrar, mas ele estava bem grande. Muito bem feito. Isso foi proposital mesmo? A ideia era para quando a pessoa estivesse indo embora e olhasse para trás, ele parecia que ia aumentando de tamanho. Que, segundo a gente leu, era para que quando você olhasse para trás, falasse, nossa, como é grande esse negócio. Para você sair com a ideia de imensidão mesmo do Taj Mahal. Agora é mais ou menos meio-dia, ó, e tá lotado. Ah, era mais cheio. A gente já tinha ouvido falar que era cheio, mas eu não imaginei que era tão cheio. E a gente tá no meio da semana. O lugar aqui realmente é impressionante mesmo, ao vivo. Acho que pela imagem não e não é só estrangeiro não, né? Com o peso aí são os indianos. Ele é muito grande e ele se destaca, assim, parece que a gente tá olhando, sei lá, para uma miragem. Esse lugar aqui é o mausoléu, ele foi construído por um rei mogol aqui da Índia para sua esposa, para enterrar sua esposa falecida aí. O Império Mogol, para quem não conhece, é um império que foi criado por um cara chamado Babur. Ele era um dos descendentes de Gengis Khan. Gengis Khan era o grande imperador mongol, ou seja, mogol e mongol são dois impérios diferentes, mas o mogol foi criado por um herdeiro do mongol. Então existe uma pequena relação entre os dois. E aí esse império mogol continuou dominando aqui na Índia. Esse daqui era um dos herdeiros do Babur. E aí depois o Babur morreu, passou pro filho dele, pro neto, e os mongóis continuaram dominando a região da Índia até a chegada dos ingleses. Ou seja, eles tiveram um domínio longo por aqui. Essa região, e quando o cara construiu o Taj Mahal, o império estava no seu auge, assim. Esse aqui foi o auge da arquitetura, da arte. Esse cara era muito ligado nessas coisas. Por isso que ele quis construir uma obra dessa como se fosse um poema de amor para a esposa. A mulher que está aí é a Mumtaz Mahal. É, na verdade, esse não era o nome dela, né? O nome dela é outro que eu esqueci, é um pouco complicado, vamos escrever aqui. Mas Mumtaz Mahal era tipo um título. Ela morreu em 1630, algumas fontes dizem 1631, durante uma campanha militar. Ela foi acompanhar o marido, engravidou, e morreu no parto. Morreu dando luz ao 14º filho deles. Eles estavam numa região bem afastada daqui, só que aí ela foi enterrada ali, às pressas, né? Mas depois o cara falou, não, depois o cara, na verdade, ficou um ano chorando. Diz que ele não saía, entrou em depressão, não cortou o cabelo, não cortou a barba, ficou cabelo branco, barba branca. Mas depois uma filha dele foi lá e falou, pai, tá na hora de continuar a vida aí, né? Aí ele saiu e falou, tá bom, eu vou construir um mausoléu, vai ser o mausoléu mais bonito do mundo, e vou trazer o corpo dela da cidade que eles estavam pra cá. E aí ela veio num cortejo bem grande pra cá. Era, não me lembro a distância, mas era bem longe, 300, 400 quilômetros de distância. É. Caraca! Falam que essa construção aqui levou mais de 20 anos para ficar pronta, envolveu aí cerca de 20 mil trabalhadores trabalhando direto, e que o cara trouxe aí gente do Império Persa, gente da Europa, das Arábias, de todo lugar. Trouxe os melhores arquitetos, os melhores artistas para construir esse monumento. E aí outro detalhe que você vê aqui na entrada, esses minaretes são um pouquinho tortos para fora, assim, ó. E aí você pensa, nossa, mas uma construção de tanto dinheiro assim, construíram torto, mas foi de propósito também. Ele construiu torto para que se der algum problema, algum terremoto aqui, alguma coisa, os minaretes caiam para fora e não em cima do palácio. Essa aqui não foi a única esposa dele, mas foi a esposa preferida. Existe na verdade, também uma outra lenda que fala que dessa forma os minaretes, que são esses quatro em volta, de todos os ângulos você consegue ver os quatro, ou você tem uma visão toda, de toda, mas tem essa questão da segurança também. É muito interessante a ideia deles. Essa foi a terceira esposa dele e depois ele teve mais umas. Só que essa foi a única que ele casou por amor de verdade. Naquela época era difícil essa galera casar por amor, né? Mas ele tinha conhecido ela jovem ainda e depois acabou casando por motivos políticos, para fazer aliança política. Mas aí falam que a mulher que ele tinha realmente amor, que ele tinha relação afetiva, era só com essa aí. As outras eram mais uma relação diplomática, digamos assim.
E o carinha, né, que construiu isso aqui, ele era muçulmano. E como o Renan falou, muitas pessoas que vieram construir o Taj Mahal eram muçulmanas também. Então a gente tem aqui, ó, duas mesquitas. Dizem que a mesquita foi criada, uma delas, para a galera poder fazer oração, né? É, a mesquita verdadeira, essa aqui, era para que os trabalhadores fossem rezar sem precisar sair daqui, para agilizar a obra. E para manter a simetria, porque tudo aqui é simétrico, ele construiu outra do outro lado. Só que aquela lá não funciona, não serve, porque a mesquita, ela tem, o pessoal tem que rezar virado para Meca, né? Porque é a cidade ali na Arábia Saudita. Aquela ali, para manter a simetria, não é. Então ela é só uma construção mesmo, não tem valor religioso. Inclusive o Taj Mahal fecha nas sextas-feiras, que para os muçulmanos é como se fosse o domingo dos cristãos, porque a galera vem rezar nessa mesquita, os locais entram aqui para rezar. Então, se você quiser visitar o Taj Mahal, programa-se para não vir numa sexta. E esse jardim que tem aqui na frente, ó, é bem grandão. Aliás, deixa a gente mostrar. A gente entrou por aquela porta ali. Dizem que esse jardim aqui, ele foi construído de acordo com o que o Alcorão diz que é o paraíso. Então, a ideia é que ela descansasse no paraíso. É, tem várias referências ao Alcorão, tem uns escritos ali, a gente vai mostrar os detalhes. Outra coisa que eles falam é que essa cúpula aqui, ó, foi um avanço muito grande da engenharia, da arquitetura da época, porque ela é toda encaixada, costurada ali, ela não tem uma armação de ferro. A gente está falando de 1600 e alguma coisa. As pedras, exatamente. Então, foi um negócio meio difícil de fazer. E não era uma não pedra sei se vai qualquer, dar pra ter noção pela imagem da câmera, mas tem uma névoa ali. A poluição dá pra aqui ver, realmente Michele. Muito, muito forte. E a máscara deu certo, viu? Hoje, depois de muito tempo, eu não tive dor de cabeça. Muito dinheiro enrola pano eu também, vou, cara. Tem que usar também pra ver se eu limpo minha garganta. A gente vai entrar agora onde é o Nossa, Taj Mahal mesmo, aí, pra não estragar o piso aqui, você tem que usar um pano nos pés, aí eles dão lá na entrada. Ou seja, para ir ali perto já tem que pagar os 200, então vale a pena pagar. Eu achei que era só para entrar lá, ver as tumbas deles, mas não, só para chegar perto já é esse valor. Mas antes de entrar ali, vamos dar uma volta aqui, ó, mostrar. Então essa aqui é a verdadeira mesquita mesmo, que ele construiu, acreditam, né, que é para os trabalhadores rezar. A gente diz, ah, diz que foi por isso, diz que foi por aquilo, porque certeza ninguém tem. Mas segundo aí as pesquisas e tal, a galera conclui que é isso. E sem contar que, assim, são vários historiadores. Então, um historiador conta uma coisa, outro historiador conta uma outra coisa. Então, a gente sempre fala o diz que, porque às vezes nem eles mesmos têm a resposta certa. E aqui, ó, vira aqui, amor, pra ver. Essa vista que a gente tem aqui do Taj Mahal é a mesma vista que a gente tem quando tava vindo de lá. Ele tem quatro lados exatamente iguais. Eu não imaginei que seria tão igual, por isso que eu tô contando. Eu tô impressionada com isso. E o Taj Mahal fica atrás essa desse rio aqui, ó, falam que ele construiu aquela piscina ali na frente para você ver o Taj Mahal refletido, e nesse rio também, aqui dava para ver refletido, acho que quando o rio era mais limpo, talvez, ou dependendo do horário do dia. Ali do outro lado era um lugar famoso que os turistas iam para ver o Taj Mahal de graça. Eu li que o governo proibiu ir lá, mas tem umas pessoinhas ali, talvez proibiu chegar muito perto, não sei. E aí outra história que contam é que o cara, depois de pronto, ele tinha a intenção de construir o mesmo Taj Mahal, só que preto. Esse aqui era com mármore branco, aí ele falou, não, vou construir um igual com mármore preto do outro lado e fazer uma ponte ligando os dois. Lembrando, esse é o rio Yamuna. É um rio muito famoso na Índia, com vários épicos se passam, não nessa região, mas nesse rio e em outras partes da Índia, tá? Para quem não conhece, eu nunca ouvi falar. E o que o Renan tá falando agora é extremamente importante, porque foi a derrocada dele, né? É, como rei. Vamos ver se ele vai... qual parte da história ele vai contar, se faltar eu... As pessoinhas ali, talvez proibiu chegar muito perto, não sei. E aí outra história que contam é que o cara, depois de pronto, ele tinha a intenção de construir o mesmo Taj Mahal, só que preto. Esse aqui era com mármore branco, aí ele falou, não, vou construir um igual com mármore preto do outro lado e fazer uma ponte ligando os dois. Não se sabe, na verdade, falam aí que ele até já tinha começado a construir, mas já escavaram e não encontraram nenhuma evidência, nenhuma que tenham começado as obras ali, então talvez seja uma lenda. E eu ouvi falar que ele ia fazer o preto, que ia ser para ele ser enterrado no preto e para eles descansarem juntos, um do ladinho do outro. Ai, que fofo! E no fim acabaram ficando mais perto ainda, que agora estão os dois aqui. Esse rei, o nome dele é Jahan, ele ficou doente e aí os filhos dele começaram a brigar pelo poder. Uhum. Aí depois ele se recuperou, mas aí um deles já tinha tomado o poder e falou, não, pai, você tá muito louco aí, vou prender você.
E aí ele passou um tempo preso num palácio. A gente vai lá na sequência para mostrar. Mas aí também alguns falam que o motivo foi querer construir o preto. Falar, cara, você tá gastando muito dinheiro público e não dá. Não tem tanto dinheiro assim. A gente tem muito dinheiro, mas também não é para desperdiçar assim. Mas provavelmente não. Foi só disputa política mesmo. Aproveitou o momento que o pai tava doente e tomou o poder. E dizem que ele ficou preso, né? A história é que ele ficou preso no palácio. Mas é um preso naquelas, porque ele ficou lá no palácio, ele não podia sair de lá. Mas vão ver o palácio com todas as mordomias de um ex-rei. Mas ele podia do palácio ver, ó, Taj Mahal. Ele tem até as janelas que ele via. A construção dele. Vocês vão ver lá. Agora sim é hora de entrar no mausoléu. É isso, aí na nossa época não tinha. A gente tirava o sapato pra entrar, né? Bem deles, melhor né? Isso. A gente encapou o sapato. Não, a gente já chegou a usar isso aí. Foi? Eu não lembro. O paninho é grátis, mas tem um pessoal que vende. Então o pessoal fala, oh, tem que comprar porque é obrigatório. Mas não precisa, eles dão. Nem me lembro. Vamos lá, então. Ó, que bonitos detalhes da arquitetura. Dessa parte. Ele carinha aqui misturou arquitetura árabe, arquitetura persa. Olha só aqui, ó. O chão, tudo de mármore. Falam que esse mármore também foi trazido de bem longe, que usaram aí mais de 1000 elefantes só para transportar essas pedras aqui, ó. Mausoléu, pra quem não sabe, é esses detalhes, ó. O detalhe aqui desses desenhos e tal. Aí você até pode pensar, né, tá, mas o chão da minha casa também tem esses desenhos aqui. Só que, na verdade, isso aqui, ó, essas coisinhas aqui, não são pintadas, elas são encaixadas e são pedras semi-preciosas. Cada coisinha disso aí, ó, foi feito um talho ali no mármore, encaixada a pedrinha, e é uma pedrinha que tem um valor aí de pedra semi-preciosa. Isso aqui tudo, esse conjunto todo, hoje em dia, acho que se fosse demolido e vendido coisa por coisa, ia dar muito dinheiro. Falam que a gente viu várias estimativas, uns falando que isso aqui custaria 500 milhões de dólares se você fosse construir isso hoje, e outros falam que já custa 1,5 bilhão. Tem aí essa margem. Mas, independente de quanto valha, é lindo mesmo. Aqui tem trechos em árabe, provavelmente do Alcorão, e eu não sei se vai dar para ver o efeito, mas ele começa pequeno e ele vai aumentando de tamanho para que a pessoa consiga ler numa sequência só, não vá diminuindo a letra quando ela olha para cima. Como as letras em cima são maiores, a ideia é que você tenha a mesma facilidade de ler lá em cima como é a facilidade de você ler embaixo. E a gente não falou ainda, mas o Taj Mahal é uma das 7 maravilhas do mundo moderno. Exatamente. É isso? É a sexta que a gente visitou. Falta só a Petra agora pra gente visitar as 7. É, e eu vou falar uma coisa, não é à toa, gente. É muito bonito. Olha só, ali, né, a mesquita que a gente tava. O local aqui é muito bonito, gente. E o jardim que a gente andou. Lá do outro lado o céu, tá outra rio mesquita. Atrás, né? É muito bonito. É muito maravilhoso, realmente. Local eu acho que pra época isso aqui deve ter sido uma obra realmente muito moderna. É, a gente já conhece um monte de lugar. A gente não é de se impressionar fácil, né? Mas aqui realmente impressionou. A gente nunca viu uma coisa assim. Não pode chegar perto, né? Tem essas correntes, mas eu vou aproximar a GoPro. Se alguém brigar comigo, a culpa é do Renan. Pra gente tentar ver, ó, os negócios, as pedras semi-preciosas, ó. É, tudo incrustado aqui assim, também tem mar... os detalhes, ó, tudo trabalhado, ó. É, cada cantinho dele é bem detalhado mesmo. Tá falando de qualquer pedra. E aí também fala que lá em cima, na cúpula, tinha ouro lá, mas aí quando os ingleses invadiram, eles levaram o ouro embora. Aqui é pra entrar pra ver o túmulo dele, só que câmera é proibida lá dentro, a gente não vai poder mostrar. E olha só uns latão aqui, acho que pra incêndio. É com areia, ó. Olha só, do lado da entrada aqui, ó, dá pra ver, ó, mais detalhes aqui, ó, também é tudo pedra semi-preciosa. E olha que bonito o desenho aqui. Nessa época eu não gravava. E lembrando, né, que hoje você vai na loja e compra o mármore. Eles aqui nessa época trouxeram esse mármore de longe. É, atravessamos, não podia filmar mesmo, tem as duas tumbas ali. O interessante é que é o único lugar não simétrico do palácio ali dentro, porque a tumba da mulher foi colocada do meio e aí a do cara foi colocada do lado, né? Não ficou centralizada. E a tumba que a gente vê ali dentro é uma réplica, na verdade, e ela tá toda enfeitada também com as pedras semi-preciosas. A tumba de verdade, ela tá no subsolo. Amor, só cuidado pra você não cair. Nossa. Aqui. É... E diz que as tumbas verdadeiras, elas não são enfeitadas, porque pela religião tem que ser uma coisa mais, mais simples, assim. E aí lá dentro tinha um segurança que meio que guiou ali pra pedir uma gorjeta, né? Aí ele falou que aqui a gente com a lanterna do celular a gente não vai conseguir.
Mas é, ele mostrou lá, é esse mesmo desenho que tem lá dentro. Aí ele aproximou uma lanterna forte que ele tem. Aí, ah, é uma esmeralda. Igual um anel, assim, uma pedra de anel. Na verdade, eu achei que ela acende como se fosse uma lâmpada até. Ela fica meio transparente, transparente. Esmeralda. E aí a gente foi, ele começou a oferecer ali as informações, a gente ouviu, já imaginando que no final ele ia pedir um dinheiro. Aí foi legal também, porque ele falou assim, como é seu nome? Michele. Aí ele faz, Michele. Aí ecoa, né? É, eu li que ecoa, acho que 4 ou 5 vezes. Diz que até o número de ecos foi calculado aqui pela engenheira. Nossa. Aí ele perguntou, qual é o país? Brasil. Aí ele, Brasil? Aí fez, Brasil. Aí ele olhou e falou, tão felizes? Aí a gente falou, aham. Então, se você tá feliz, me dá um dinheirinho. A gente já tinha lido, viu? A gente falar que era um inferno visitar aqui, porque era muita gente querendo arrancar dinheiro, não sei o quê, muito golpe. Olha, tem a galerinha dos tuk-tuk ali, que são um pouco chato querendo levar nas lojas. Tem os vendedores um pouco insistentes ali, pra ir na loja dele. Mas também nada de outro mundo. Tem também o povo que oferece serviço de guia. Alguns oficiais, outros não. Mas não achei nada de diferente de qualquer outro lugar turístico, assim. Não, e os guias também, que é o serviço de guia? Não, tá bom, então, obrigada. Quem realmente fica mais no pé é vendedor e os caras do tuk-tuk. Mas aqui dentro mesmo foi bem sossegado. E a galera... Ai, vou tirar um pouco a máscara, porque, nossa, respirar. Aí dentro a gente só tinha os fotógrafos, né, meu? E a galera também vem pra casa cedinho. Vem na hora que o portão tá abrindo, assim, querem ser os primeiros a entrar. Porque se você chega cedo, é mais fácil pra você tirar foto sozinho. Vocês viram, né, que tá lotado. Agora, se você não se importa que saiam mais pessoas na sua foto, aí independente do horário que você vier, tá bom. É, a gente achou que ia ter fila pra entrar e foi bem rapidinho, a gente não ficou nem 5 minutos na fila, tanto pra comprar o ticket quanto pra entrar mesmo. A gente tá num dia de semana, talvez fim de semana seja pior, ou feriado, né, que eu acho que aqui enche mesmo de turista local, de indiano, de outras cidades, vem conhecer. E aí, outra curiosidade é que dependendo do horário que você vem, o Taj Mahal muda de cor. Então, fala que no fim da tarde ele fica rosa e de manhã cedo ele tá dourado, por conta do sol. Vamos descer aqui agora, tentar só mostrar aqui. Essa parte é linda. Uma última vista do jardim. E agora saímos aqui do outro lado, ó, essa aqui é a mesquita que não é oficial, no caso. Então, vamos ver se dá pra entrar nela aí. É um cosplay. Olha só a vista desse lado, qualquer lado que você olha, é impressionante esse lugar. Olha só, a mesquita e a réplica dela não são de mármore, ó, mas também são bem trabalhados. E também tem umas pedras aqui, ó. Não sei qual pedra é, acho que isso aqui é o mármore. E isso aqui, não sei se as pedras serem preciosas também. Vamos chegar aqui dentro para ver. É, entrar não dá. Eu não sei nem se tem a parte de dentro, acho que onde seria não a tem, porta é fechada. Mas olha que legal, os detalhes, réplica, ó, tudo trabalhado. É lindo, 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 lindo. Mas é muito dizem bonito. Que na época que foi construído o mausoléu essa branco, influência persa era muito costume linda. Construir mausoléu de pedra vermelha. Aí eu não sei se essa mesquita foi construída de pedra vermelha para relembrar isso, para sinalizar isso ou não. Não eu procurei sei. Informação, mas não encontrei. Os mogóis eram islâmicos, mas eles ficaram conhecidos por manter um regime de tolerância religiosa aqui na Índia. É. Tinham boas relações aí com os chefes hindus. Então, esse mausoléu aqui foi construído, né, seguindo os padrões islâmicos, mas era aberto para todas as religiões. Aí hoje tem uma disputa aqui, porque o governo fala que é do país, fala que foi feito para todo mundo, e alguns grupos muçulmanos falam, não, isso aí é nosso, devolve para nós. E olhando aqui, ó, ele lembra muito o palácio do filme do Aladdin. Dizem que a Disney se inspirou no Taj Mahal para fazer aquele palácio. E realmente é bem parecido. Lindo. Aqui tem tipo um palquinho que o pessoal sobe para tirar foto. Acho que é para talvez seja para tirar foto com ele refletido na água. Vamos ver. Será que o carinha construiu isso também para o povo na época subir aí e ver? Ele já previa. Tem já um ter foto no Instagram, aqui, né, amor? Inclusive, eu não sei se a gente vai conseguir chegar ali para ver, que é bem concorrida. Ó, a arma dos caras. É, eu acho que é aqui mesmo, dá pra ver o reflexo, só que a água tá muito movida e por isso que não reflete bem, mas acho que se tiver piscininha aqui paradinha, fica um espelho. É, mesmo. Essa é a vantagem de chegar aí amanhecendo, né? Porque o chafariz tá ligado. É. E aqui, ó, aí tem os fotógrafos que você pode contratar para tirar foto. O legal é que se você contratar eles, eles arranjam o lugar para você. Eles chegam e falam, sai daí, galera. Eu vou tirar foto.
terminamos o passeio, valeu muito a pena mesmo. É muito legal, legal esse passeio. Agora vale a gente vai aqui resgatar o Mucuvinha, o Renan já tá ali. E aí a gente vai lá pra prisão, onde o rei tava preso. Lá pro Forte Vermelho, é, The Red Fort. Vamos tirar o prontão da mochila agora. Vamos ver lá. Legal que é assim, ó, o nosso número era 339. Aí eles marcam com um giz o número aqui na mochila. Você perdeu, mas eu tenho certeza que uma alma caridosa vai fazer uma montagem tua no Taj Mahal. Ah lá, o porquê que não tem cesto de lixo em todo lugar, o macaco virou tudo. Ah, tá. Será vendo? Que é por isso que não deixaram o Mucuvinha entrar? Acharam que ele ia fazer bagunça igual. Pode ser. Pode ser. É assim que ele faz pra derrubar. Imagina o Mucuvinha lá em cima do Taj Mahal, pulando. Muito perigoso. Filho da mãe. Ele não fez sem querer, ele sabe como funciona. E agora a gente tá a uma quadra do Taj Mahal, o Taj Mahal tá aqui atrás. E aí a cidade já voltou a ter aquela cara mais de Índia, né? Sem calçada, já não tem mais aqueles cestos de lixo. Aquela rua que a gente estava andando, ela era uma avenida principal que levava para o Taj Mahal. Então, rapaz, se você vem de outra cidade, você vai passar só naquela avenida. Aí você fica com essa imagem de que, olha só, que perfeito, que bem arrumado. Era o que eu falava no começo. A rua ali, ela conecta a parada de ônibus, os ônibus turistas, e também os hotéis, os principais hotéis ficam ali. Aí, do hotel até o Taj Mahal é bom de caminhar. Lá é um pouco distante, dá uns 3 km, aí chega uma tuk-tuk. Esse aqui falou que vai cobrar 100 dos dois, 50 de cada um. E aí, agora que a gente tá numa região com mais carros, o Renan não resistiu e se entregou a máscara também. É melhor, Renan. Estamos chegando aqui, ó, e olha só o forte. Olha aí, o forte vermelho. É bem maior do que a gente imaginava. É lindo. O forte, ele também é mais bonito do que eu imaginei que ia ser. É. A entrada pra cá custa 600 dinheiros. Se você mostrar o ticket do Taj Mahal. Ó, não dá pra falar que o Forte Vermelho é mais bonito que o Taj Mahal, obviamente. A gente tá falando de uma beleza. São construções única, completamente diferentes, né? Mas é um. Vocês vão ver agora, é um dos lugares mais bonitos que eu já tive na Índia. Assim, sem sombra de dúvida. O Forte Vermelho é uma coisa impressionante. Vocês vão ver. Não... Melhor deixar o pessoal ver. Taj Mahal, ele disse que dá um desconto. Não sei quanto seria sem o Taj Mahal. Aparentemente é um desconto de 50 dinheiro. E de novo o Mucuvinha foi confiscado. O engraçado é que se tivesse entrado comigo, passava. Não revistam as malas dos homens, só das mulheres. E finalmente entramos. Aqui é um pouco mais difícil. Aqui tem mais pressão de guia e vendedor e não sei o quê. Mas, enfim, agora estamos aqui dentro. Olha que beleza que é esse lugar, gente. Esse aqui era aqui que morava o Shah Jahan, que é o cara que construiu o Taj Mahal. E morou o filho dele. Olha os também, detalhes ali, é uma Agra coisa impressionante. A capital do Império Mogol por bastante tempo também. Aí posteriormente mudaram para Delhi, que é a capital até hoje, né? Esse forte aqui não tem o esplendor do Taj Mahal, né? As paredes de mármore e tal, mas tem os detalhes de mármore aqui. E aí, pelo que eu li, foi o carinha lá, o Jahan, que colocou esse mármore. Ele falou, não, o palácio aqui é bonito, mas eu tenho que dar o meu toque aqui. E colocou mármore, ele gostava de mármore. No último vídeo a gente já mostrou um forte também, mostrou os detalhes dele. Esse aqui é parecido, né, o funcionamento dele, mas a gente quer ver logo onde o carinha foi preso, para ver a vista que ele tinha da construção dele, do Taj Mahal. Aqui, ó, olha só a vista, que bonita. É lindo, né, a região aqui ela é mais verde do que eu imaginava. A gente tem uma foto aí, amor. Frente, assim, parece que tem até uma plantação. É, mas é legal lugar, que hoje não mantiveram, não construíram um prédio ali, é proibido, né, construir prédio perto do Taj Mahal. A gente tem perto aí de uma dessas janelas mesmo, aí. Imagina na época, né, o cara ficar olhando. Ele já tá preso aqui, né, já poder sair nesse pátio. É, a prisão dele deve ser preso dentro do forte. É, uma prisão domiciliar, e aqui ele conseguia ver a sua maior criação. Tomara que a câmera consiga mostrar o quanto bonito é. Ele é bonito lá perto, ele é bonito aqui, ele é bonito de todos os ângulos. Né? Merece aí ser uma das maravilhas do mundo. Ó, a vista do pátio aqui. Esse aqui é bonito daí, também, é bem imponente. Mas se quiser ver forte mesmo, tiver que escolher um de Jodhpur, é bem mais bonito. Ele tá bem mais cuidado. Eu não fui no esse aqui tem bastante parte que tá destruída. Assim. Pra mim, esse aqui ficou só construção, né? Eles não fizeram acabamento, não fizeram manutenção. É bonito, mas é igual o que o Renan falou, se você quiser ver detalhes de como era um forte de beleza, de mármore daquela época, tem que ser o outro.
eu, de Jodhpur, a família real ficou morando lá até o fim, até ser transformado em museu. Então, ele tá inteiro ali. A pessoa tava morando ali, saiu e deixou. Aqui não, aqui já saquearam tudo. Acho que é mais antigo também. Riscou a parede. Mas ainda assim é bonito, tá? Ali na frente acho que tem um negócio de mármore. Essa arte mogol aqui, né? A gente falou que no Taj Mahal ele trouxe ali gente de da Arábia, gente da Pérsia, trouxe gente da Europa também, então mesclou bem as arquiteturas aí, os estilos arquitetônicos. E eles adotavam esse estilo mesmo em vários lugares aqui. A arquitetura indiana também, os caras se inspiraram, né? Estavam aqui. Aqui tem outra vista do Taj Mahal, aqui até é bem mais bonito de ver. Olha, lá, aí deu pra ver. Olha só, as muralhas do forte do Taj Mahal. Linda. Aqui ainda aparece mais o castelo do Aladdin lá, que eu acho que ficava de longe, né? Só ele. Agora aparece. Na hora eu fiquei meio assim, mas agora olhando daqui é igual. Tem várias cúpulazinhas lá. Olha só, será que aqui era o quarto do cara? Ele falou, tá bom, pai, a parte de mármore você fica lá vendo o teu Taj Mahal, mas não se meta na política aqui. Olha o tamanho da largura dessas paredes. Olha os detalhes, é impressionante. Capaz que aqui tinha umas pedras preciosas, sem impressão. Tamanho da largura das paredes, né? Ah, impressionante. Provavelmente. E é muito fresco esses lugares, né? Para a temperatura local, é muito fresco quando a gente visitou. Eu lembro que sempre tem um ventinho. Boa ali na piscina. Você, porque tem os espacinhos, né? Ó. É, e é bonito, ó. É legal, tudo trabalhado. É bem legal mesmo. Olha só uma parte aqui que ainda tem as pedras semi-preciosas talhadas, ó. Aqui era o espelho d'água, né? Aqui passava uma água aqui. Então, olha, se não for piscina aí mesmo, chão, viu, né? Viu, Renan? Porque é muito comum nos textos citarem as piscinas que eles tomavam banho e tudo mais. Que bonito essa parte. Aqui a historinha confirma a nossa teoria. Então, realmente foi o Shah Jahan que colocou mármore em tudo e foi aqui que ele ficou preso. Ele ficou 8 anos preso aqui até morrer. Aí ele ficou nesse complexo aqui, ó. Olha só, aqui tem um lugar mais bonito até, ó. Esse aqui tá bem cuidado. Ah, dava pra ele gastar aí, mais calorias aqui, andando não por pode aí. Pode entrar. Mas, olha só. Ele fez aqui, ó, os detalhes. Lindo. Olha, aberto aí. No Taj Mahal, ó. Lá dentro, tudo bonito também. Aqui dá pra ver, ó. Aqui tá vazio, tá vendo? Aqui tá um oco. Então, eles raspavam aqui e dentro desse oco, eles incluíam uma pedra preciosa. Isso. Que é igual, tá? Deixa eu ver. Aqui, assim, aqui era um buraco que foi colocado a pedra. Será que essas do buraco eram as que valiam mais? Aí alguém já... Às vezes não vale nada, né? O pessoal tira porque sei lá, né? Eu não do patrimônio público. Mas eu fiquei pensando, nossa, que vontade de cutucar. Imagina 40 mil pessoas todos os dias pensando, nossa, que vontade de cutucar. Uma hora ela sai. É, tá super certo de não deixar as pessoas chegarem perto. E aqui, ó, nessa parte do complexo, tem uma pequena mesquita bem simples, eu não sei como é aqui, mas Mina Magita, que diz que foi construída pelo mesmo rei ali, e aí quando ele estava preso ele usava ela para poder orar. Ah, então viu? Ele não estava preso no cubículo. Mais uma prova. Ele não estava preso, né? Ele estava só impedido de fazer as suas funções políticas. Aqui tá bonita também. Exato. Ela ali era pessoal do carinha, né? Essa aqui é tudo de mármore, ó. Bonita. Aqui tem que andar descalço, então fica a dica, ó. Venham de meia escura, não vale a pena andar de meia branca aqui na Índia. E nos despedimos aqui com essa vista. Uau. É muito legal aqui, né? Que é bem grande, mas pelo menos nessa parte, em todo lugar que você vai, tem uma vista incrível do Taj Mahal. Imagina se fosse verdade, né? Tivesse feito ali, ó, tivesse dois, um branco e um preto. Nossa! E é isso então, galera. Até a próxima. Bem legal. Oh, vamos lá recuperar. Tchau. Recomendo todos vocês. Isso, tchau, tchau, Renan, Michele. Tchau, Mucuzinha. Recomendo vocês. Sorvete. Pesquisarem bastante sobre essa questão, né, do Taj Mahal. É uma história muito interessante, que aconteceu há muito tempo atrás. Há essa questão da cidade sofrer até tempos próximos por causa disso que o Shah Jahan fez. Então, é porque a extração Oi? A extração de minerais, né? Essas pedras são todas locais, né, gente? Então, tipo, empobreceu bastante a cidade.
teve algumas que vieram de fora, onde ele gastou muito dinheiro. Então tem todas essas histórias, são muito legais. Como a gente, eu já fui algumas vezes a mais, você vai ouvindo cada vez histórias maiores, você começa a pesquisar. Mas é um local lindíssimo, é uma região linda, como vocês viram, sempre o céu tá lindo. É uma região que tem muita, muito, muito turismo. Vocês viram a dica, não dá para ir de sexta-feira. A dica que eu dou é sempre chegar bem cedinho, quando tá nascendo o sol. E sempre que eu levo turma, a gente tenta ir de segunda ou terça, porque a gente entende que são dias que não tem muita gente querendo ir, mas é impossível, local assim sempre vai ter gente. A gente evita sexta, sexta nem dá, né? Mas sábado e domingo a gente evita de qualquer jeito, porque é um caos. Beleza? Então, se vocês ainda não seguem o canal Mundo Sem Fim, aqui embaixo tem todos os locais onde o Mundo Sem Fim nas redes sociais eles se encontram, segue eles, vão lá no vídeo principal, deixa um recado, beleza? Aproveite, curta, comenta, compartilhe o nosso vídeo e se inscreva também no nosso canal. Sabrina, muito obrigado por mais um vídeo, a gente se vê no próximo. Com certeza, gente, até brevíssimo. Até logo, pessoal. Fiquem aí com algumas dicas de vídeos aqui do lado. E se você tiver alguma dúvida, quiser falar alguma coisa com a gente, deixa um recadinho aqui embaixo. Um grande abraço.